Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Dante, você está no canal The Vicious. E hoje, caras, vamos continuar a nossa série de Dragon Age Origins. Agora, caras, que estamos cada vez mais profundamente aqui nas trincheiras da morte, né? Eu acredito que cada vez mais próximos da onde está a Branca, que estava atrás de uma Anvil, né? Que é uma forja onde eram feitos os golems, né? Chegamos nessa parte aqui que está bem obscura. Faltou um pequeno segredo pra gente fazer agora, antes da gente seguir pra aquela porta ali. Caras, então agradecendo a vocês pelo apoio, muito obrigado pela sua presença aqui no canal e pelo seu gostinha logo no início do vídeo. Vamos tentar bater aí 30 com vocês nesse vídeo, que eu sei que vocês conseguem. Dragon Age é um jogo muito grande, eu tô mais de 75 horas, mas é um jogo muito especial e eu recomendo a todos que jogam, cara. Se você puder, se inscreva, dessa maneira você não perde nenhum conteúdo, ative o sininho aí. Se é novo por aqui, seja muito bem-vindo aqui à comunidade de quem gosta de um bom RPG, para quem gosta de uma boa história. E se você tem condições e pode ajudar o canal, se torne um membro, assim como essa galera aqui do lado, que ajuda com o passar dos meses e sempre mantendo essa qualidade que vocês conhecem. Antes de seguir em frente, caras, nós vamos fazer o seguinte. Eu peguei o Ugreen aqui e vou equipá-lo com esse anelzinho aqui que eu tenho, que é bom, e vou botar nele, caras, uma armadura de Legião, certo? Vamos botar essa armadura aqui nele, certo? Vamos equipar tudo da Legião, botas da Legião, armadura da Legião e luvas da Legião, certo? Equipou isso tudo aqui nele. A gente vai seguir para aquela sala aqui do lado. Vamos seguir essa salinha aqui do lado, ó. Faltou uma pequena coisa para a gente estar resolvendo. Vamos lá. Vamos vindo aqui. Ficou um ponto aqui no meio para a gente mexer. Então agora a gente vai mexer aqui. Lá foi. Fazendo isso, invoca esse cara aí. Sombra Ganga. Vamos acabar com ele. Só vai. Eu vou no chão, não tem problema. Vou detonar esse bicho. Vambora. Vamos os dois aqui. Vamos ver o que a gente pode usar aqui mais. A gente não vai aguentar muito tempo, né? Acabou-se. Mocaço no lado da cara comeu solto ali. É isso. Já era o bichão. Esses bichos aparentemente estão bugados aqui no chão. Aqui não tem mais nada. Agora a gente pode meter o pé. E inclusive a gente já pode tirar essa armadura aqui do Ugren, tá? Que nem é tão boa assim, tem armadura melhor que isso. Ele tava com essa dever. Olha que legal. Era essa que eu tava, né? Deixa eu ver. Essa luva que eu tô, ela tem 4 de ataque. Até que não é ruim não essa armadura que ele tá usando aí. 4 de ataque, 3 de força de vontade. Deixa eu ver, tem alguma outra armadura melhor? Não, 21,88 essa aqui. O problema é que eu não posso usar enquanto ele não passar nível. Porque essa armadura aqui, se eu tirar tirei o anel, ele continua utilizando. Que bom. Bem legal isso aqui, né? Essa armadura que ele tá usando aqui. Vou devolver aqui meu anelzinho para o nosso querido principal, o Reverse aqui. Aê, e vambora, seguindo. Cara, o jogo tá ficando cada vez mais obscuro. E a gente tá chegando numa parte tremenda aqui de horrenda. Mas a gente vai seguir mais um pouco aqui. Caras, eu tive que reinstalar a tradução desse jogo porque, por algum motivo, o jogo ele. Caras, o jogo ele atualizou. Né? Não sei se é uma atualização do Steam pra verificar a integridade dos itens, né? Mas ele. They made her eat the others, our friends. She tore off her husband's face and drank his blood. Essa voz aí, ele tinha encontrado uma mulher aqui, uma anã, que até conhece a Branca, né? Parece até uma das subordinadas dela, dizendo que deu muito ruim aqui por algum motivo, né? A gente não sabe ainda o que tá acontecendo. Sarcófago, insígnia da Casa dos Mortos. Um brasão anão com antigos vínculos ancestrais. O novo campo sugere que seu usuário pretendia se unir à antiga casa ou criar uma nova. Tá. Ela tá falando isso. Eu já tô vendo ela falar isso aí faz tempo. Essas pedras da vida eu não vou pegar, não. Cataplasma, sempre bom, né? Vamos lá. Broodmother. Granada, isso aqui é bom.
Acho que ela ficou um pouco bugada, não tá não? Eu acho que a mamãe aí da Prole ficou um pouquinho bugadona, hein? Detonar esses tentáculos aí. Detonar os tentáculos. Ela tá dando umas bugadinhas legal, cara. Coloca os tentáculos. Congela. Ela tá com o Aiden lá na mão, cara. Pegou ele e... Puxa feia do caramba. Aqui. Que morre, Gankura, galera. Tá bugada essa bicha feia do caramba. Nossa, essa mulher aí. O que ela tá fazendo, cara? Agora, pra porrada. Ela tá meio bugada pra caramba, né, cara? Broodmother. Mãe da Prole. Toca aí. Aqui. Cura a galera. E continue. Bora. Me arremessa pra longe, essa coisa feia. Aí. Vai lá. Acabar com esses Darkspawn que apareceram aí. Acaba primeiro com esses Darkspawn que apareceram. E Rulok. E aí, vamos acabar com esses bichos que apareceram aqui primeiro. Esses bichos me atrapalhar não. Aí, acaba com isso aqui. Ela. Aí, o Ogre passou de nível. Vamos detonar esse aqui. Assim que tocou lá. Vamos lá. Acabar, vamos acabar com esse aqui primeiro. Ela tá bugadona, mas eu nem vou, não tô nem aí pra isso. Vou funcionar primeiro com esses negócios aqui. Aí. Pegou ali o... Tenta congelar ela. Congelou o Ogre ali. É, o Ogre tá congelado? É. Vai. Funcionou, congelou. Faz isso não, vai. Combate. Vai lá, cheia. Congela essa pote aí. Aí. Vamos. Acho que ela ainda vai chamar mais ainda. Ah, matou de novo, cara. Eu não prestei atenção, cara. Tá aí. Vai, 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 vai. Eu passo de nível aqui, ó. Pro... Ah, não posso passar de nível. Já curo o grupo. Já toma uma poçãozinha aí da boa. Aqui. Tá quase já abrindo ali. Acho que até antes da luta acabar dá pra chamar a galerinha. Dá-lhe a lambada nela. Ah, começou. Só vinha a galera de volta.
deu aqui, já dá pra levantar o Inux de novo. Acaba com esse bicho primeiro, acaba com esse aqui. Vai. Vem pra cá. Tem bicho aqui incomodando aqui, vamos lá. Ela tá muito bugada, cara. Como eu falei pra vocês, o jogo atualizou e bugou algumas coisas aí. Espero que isso não siga pra sempre. Isso aqui eu tenho que reinstalar algumas coisas, vai saber, né? O ogre tá muito lascado, cara. Cataplasma de cura menor. Presta muita atenção, cara. Cara, tentáculo dessa aí dá 28 de experiência, cara. É, agora vamos lá na bugadona. Olha aí. Vem aqui, ó. Aí, congelou. Boa. Caio. Continua. Vai cair. Tá lá em cima. Muito bugadão, hein? Opa! Why they hate us. That's why they need us. That's why they take us. That's why they feed us. But the true abomination is not that it occurred, but that it was allowed. Branka, my love. The stone has punished me, Drain friend. I am dying of something worse than death. Ainda tá muito bugada a Broodmother, cara. Mãe da Prole. Anel de seleção, 10% de dano. Uma armadura bem porcaria mesmo, hein. Mas vamos lá, depois eu vendo essas porcaria tudo aí. Mais uns itens bem meia boca mesmo, hein. Mais uns itenzinhos que minha nossa. Só porcaria, hein. Deixa eu ver se eu tenho alguma coisa que eu posso jogar fora aqui, porque tá difícil. Nossa, tem muita coisa boa aqui, cara, pra vender. Escudo de Prole das Trevas grande. Construir isso aqui. Escudo de metal pequeno. Realmente deu uma bugada legal, cara. Essa atualização aí mexeu com a... Mexeu com a minha... com a configuração básica aqui do jogo, né? Mas vamos ver se não vai alterar nada mais pra frente, né? A Broodmother, na verdade, pode ser, então, quem sabe, a fonte de todo o Darkspawn, né, cara? Assim, quem sabe ela possa ser a produtora dos Darkspawn. Até que foi bem easy, né? Mas tá bem bugada ela. Espero que isso se resolva, cara, que senão vai ser muito triste games. Eu sugiro vocês tirarem esse negócio aí do jogo de vocês. Ali na Steam, vocês tiram essa configuração de atualização automática. Eu não sabia disso. O jogo fez uma atualização dos dados do game e acabou acontecendo isso, cara. Eu vou ver. Se continuar assim, eu vou ter que mexer em outras coisas para ver se dá uma melhorada nesse quesito aí. Vamos seguir para cá. E vamos ver o que nos aguarda. Não tá impossível de jogar, mas também é complicado, né, cara? Deixa eu ver, tem mais alguma coisa pra cá? Era só isso? Tem uma saída pelo outro lado lá, ó. Vamos ver o que tem pra cá. Vamos ver se a gente consegue encontrar a Branka. Bigorna do vazio, olha só. Nossa, finalmente vamos chegar aqui, hein? Bigorna do vazio. Broodmother.
Bridge Mortar tava bugadona, rapaz. Área revelada. If Branka is anywhere, this has to be it. She will not be unprepared. Tá, vamos equipar ele aqui. Vamos meter 42 de força nele. Ele já tá com tudo aqui no máximo. Furioso tá aqui tudo mais. Tem campeão. Vamos botar isso aqui de campeão nele também, ó. Certo. E vamos seguindo aqui, cara. What's that? Let me be blunt with you. After all this time, my tolerance for social graces is fairly limited. That doesn't bother you, I hope. Shave my back and call me an elf. Branka, by the stone, I barely recognized you. Ogryn, it figures you'd eventually find your way here. Hopefully you can find your way back more easily. And how shall I address you? Hired sword of the latest lordling to come looking for me? Or just the only one who didn't mind Ogryn's ale breath? Be respectful, woman. You're talking to a Grey Warden. Ah, so an important errand boy, then. I suppose something serious has happened. Is Endrin dead? That seems most likely. He was on the old and wheezy side. Orzammar precisa de um novo rei para defender-se contra o flagelo. Ele está morto, sim. A assembleia está paralisada. Como você sabe que eu não estou apenas ajudando o Ogryn. Sim, o herdeiro dele, Belin, busca o teu apoio para te se tornar rei. Belin, is it? Twisted Cretan, the last I heard. Not surprising he's done so well for himself. I don't care if the assembly puts a drunken monkey on the throne. Because our protector, our great invention, the thing that once made our armies the envy of the world, is lost to the very dark spawn it should be fighting. The Anvil of the Void. The means by which the ancients forged their army of golems and held off the first archdemon ever to rise. It's here. So close I can taste it. Belin mudaria as coisas, levaria Orzammar adiante, mas é claro que tem uma contrapartida. Está parecendo que você poderia receber ajuda. And you assume, after all my efforts, you'll be able to waltz in and seize the anvil without a hitch? How typically arrogant. The anvil lies on the other side of a gauntlet of traps designed by Carradine himself. My people and I have given body and soul to unlocking its secrets. This is what's important. This has lasting meaning. If I succeed, the dwarven people benefit. Kings, politics, all that is transitory. I've given up everything and would sacrifice anything to get the Anvil of the Void. Isso inclui Hespit e os outros da tua casa? Você está obcecado. Deve ser por isso que Carradine desapareceu com aquilo. Por que correr atrás do impossível quando o teu povo precisa de você agora? Not to say I couldn't reach it. Simply that I have not yet. Every day, trial and error reveal new clues to Carradine's workings. There's only one way out, Warden. Forward. Through Carradine's maze, and out to where the anvil waits. What has this place done to you? I remember marrying a girl you could talk to for one minute and see her brilliance. I am your paragon. E a Branca tá meio doidona aí, cara, hein? Obcecada pela Anvil of Void. Não dá pra passar aqui pra cima onde ela tá, vou ter que ir aqui por baixo. Vamos continuar aqui então, vamos ver o que nos aguarda. Que lugar imenso, cara. Carambas. E ainda a Broodmother bugadona lá. Coisa feia. Your desire? É, não tô falando contigo, eu tava pegando o corpo aqui, pô. A daga. Eu não posso carregar mais nada, meu filho. Não consigo carregar mais nenhum. Very well. Se eu conseguisse carregar mais coisa, eu não consigo, rapaz. Destruir umas coisas aqui e ver se eu consigo carregar mais coisa pra vender. Olha a quantidade de coisa aqui. Pledged to be my house, and they didn't want to help. They tried to leave me, even my Hespeth. But even she couldn't understand that when you reach for greatness, there are sacrifices, as many sacrifices as are needed. Certo, ainda tô cheio de
Tem que usar esses itenzinhos aqui. Tô cheio de... It has begun. Bora. Caiu um. Aqui, alfa. Esse aqui, ó. Já era. Acabou isso aqui. Pode matar. Congela. Olha aí que maluco aí. Aê, difícil. Era. Tudo bem, aí ela tá aqui 500 anos e não conseguiu encontrar o que ela queria. Aí a gente vai chegar aqui em 2 segundos e vamos dar jeito aqui, querem ver? Isso é inútil aí. Aqui. Veio de lírio. Olha lá embaixo. Olha que lugar é esse, meu irmão. Cogumelo. Veio de lírio. Was the only way. A bicha tá ali ainda falando ainda, cara. A bicha tá doidona. Emissário. Emissário já é bucha. Emissário a gente já não brinca. Emissário taca aqui um congelar nele. Enquanto a gente tenta ir pra cima dele lá, ó. Vai. Dois. Vai. Aí. Foca nele. Cadê o resto? Aqui. Vai. Vem pra cá. Aí. Acabou-se. Deu chance, meu filho. Deu chance, acabou-se. Aí. Acabou com o game lock, acabou-se. Aí. Era. Aí. Pelo menos a Brood Mother, se eu for botar ela na thumbnail, vocês vão ver do jeito que ela é, né? Porque aqui no meu jogo aquela ficou é bugadona. Acabou com isso aqui. Vamos lá também. Nossa, o Shale tá muito forte. O Shale tá muito fortão. Olha lá. O Shale tá muito forte, cara. O Shale tá tirando um dano incrível. Cada porrada dele lá é um dano altíssimo. Esse é o tal do labirinto? Impossível. Não tem mais. Não, você não vai fazer isso. Esse grandão, é aí. Boa. Nós estamos muito fortes, hein? Aí, vamos acabar com esse bicho aqui. Olha que ali. Um, dois já. Consegue fugir, né? Consegue fugir, né, manjês? Acabou-se. Peguei aqui, itemzinho aqui. Ogrinho. Tá, plasma de cura. Game lock. Vambora. Aqui, ó. Um 5 aqui. Ela acabou com ele. Vamos acabar com esse aqui também. E... bora. Escudo pequeno. Não tenho mais espaço pra nada. Não tenho mais espaço pra nada.
Só vai. Aê, tá caindo o quê? É um 8? Sim, aqui ó, tá com 8 aqui. Furacão. Aê, vambora. Queria saber onde é que estão meus amiguinhos. Eu lutando sozinho aqui com esse inútil aqui. Beleza. Pega aqui tudo. Aqui, desse dinheiro. Eu espero que eu não seja obrigado, caras, a ter que instalar tudo de novo, cara. Porque aí sim é triste. Mas é uma galera ferrada aqui, hein? Quero mais adaga. Chega de adaga. Ela matou, botou todos os guerreiros dela aqui pra morrer mesmo, hein, cara. Armadura de couro. Armadura vale dinheiro, cara. Armadura a gente não deixa passar, não. Prata. Cara, é muito item aqui, cara. É muito item. Mas é muito item mesmo, cara. As massas aqui eu não vou... Armadura sempre vale um bom dinheiro, tá? E vamos continuando. Até chegar nessa Anvil. Já vi que ali tem uns gigantão. Vamos salvar aqui o jogo, sabe? Pra não dar ruim. Válvula de gás. Essa válvulas de gás primeiro. Fecha. E fecha. Vou com esse gigante. Forte, hein? Não sei o que tem que fazer aqui, mas nós vamos continuar tentando. Vambora. Vambora. Isso tinha que cair, né, cara? Bora, continua aí. Tem um veneno contínuo aqui, ela paralisou ele ali. Pô. Mais, hein? It has begun. Following it around puts one in a lot of danger. Fragmento de espírito. Acabou com esses gigantão. Apareceu uma porta lá na frente. Esse aqui é a. Se abre. Você fecha. Você abre a válvula. Você abre a válvula. Você
Você fecha a válvula. Fecha a válvula. Tá tudo fechadas aí. Abre. Fecha. Fechei as quatro válvulas. Aí. Aparentemente é isso. Vamos seguindo em frente aqui. Vamos dar aquela salvada de novo. Certo? Vamos seguir aqui. Mais um cadáver de anão. Esse item que eu não posso levar. Temos mais uma sala aqui. Uma armadilha aqui. Vamos eliminar essa armadilha. Beleza. 30 de... Vamos acabar com esses caras. Brincadeira mesmo, hein, cara. Posicionar um lado. Pegou, que beleza. Vamos, vamos, vamos. O golem tem uns dano muito alto, cara. Fernando, ele vai matar o... Mas é um mocaço, né? É, lembra daquela época que a gente usava o Zogrão aí também, né? Deixa eu recuperar o life. Esses ogros são muito... Esses golems são muito fortes, cara. Deixa eu recuperar o nosso life primeiro. Armadilha. Salvar, cara. Essas batalhas aqui são bem difíceis. Esses ogros são muito fortes. Esses golem. Ainda arremessou a pedra em mim. Safado aí. Agora. Paralisou ele ali, hein? Boa. Ele já era um. Vambora pro outro. É golem ou não vai levar. É golem ou não vai morrer. Saber. Aê. Golem forte pra caramba, rapaz. Nossa, dinheiro pra caramba esses golem, hein? Beleza, hein? Seguindo. Certo, salva de novo, que aqui não tá pra brincadeira não, hein? Essa Anvil foi bem escondida. Veio de lírio, veio de lírio. Que graça é essa, meu irmão? O que é que tem aqui de inimigo? Espírito esquecido. Bora. Mais desafio pra nós. Se a gente vem pra cima, a gente aproveita.
650 anos depois. Bora. Aqui. Acho que tem um tempo, tem que matar os quatro lados primeiro. Vai naquele lá. Vou acabar com esse aqui agora também. Bora. Tem tempo pra matar ele, hein? Vai. Tem tempo, meu filho. Vamos. Aqui, vai. Vai. Bora. Matar de acordo com um lado. Ó. Abriu ali, ó. Aqui. Vai. Congela esse. Já não. Aê. Acaba com essa galera. Aê, cura a galera aqui, vai. Abrimos todos os lados já. Tudo bem. O que que quer que faça? Será que... caiu um dos meus, cara. Só parar de prestar atenção já acontece as desgraças. Tem que pegar a bigorna. Entendi. Acho que eu posso matar eles. É assim que dá dano nela. Morre, Gandhi. Entendi agora. Derrubando os caras aí. E aí bate na bigorna. E aí tira dano dela. E onde os olhinhos estão brilhando, ó. No caso aqui, ó. Se eu não fizer nada, vai cair de novo ali. Aqui, vambora. Agora eu entendi como é que é. Vamos. Aqui, vai. Lado que ainda tá brilhando o solinho. Não tem mais nenhum lado que esteja brilhando os olhos. Mas vamos lá. Cura ele ali. Vai. Continuamos aí a nossa batalha. Que viagem é essa, meu irmão? Tem ainda batalha ainda pela frente. Vai. E o Ogre tá caindo de novo.
Ogre tá perdendo muito life, cara. Costa. Vamos, Kid, vamos lá. Até não acabou ainda, não. Ah, cara, o Ogre tá caindo de novo, cara. Que eu tô recebendo muito dano, cara. Aí, vai. Acabou? Tô recebendo muito dano daqui, cara. Mas não era difícil, entenderam? Mas... até eu entender o que tinha que fazer... Pedregulho. Vamos pegar aqui. Ah, eu não tenho mais espaço pra nada, meu querido. Se aparecer coisa melhor, a gente pega. Mas onde é que está essa bigorna, hein, cara? Aqui é pra lá, tem que ir. Pra cá, ó. Vamos ver onde é que vai. Quando que nós vamos encontrar essa bigorna? Pelo amor dos meus filhos. É, enfrentamos a Broodmother. Encontramos. Ai, ai, ai. Carradine. Longer ago than I care to think, I was a paragon to the dwarves of Orzammar. Carradine, the paragon smith, alive? Ah, there is a voice I recognize. Jael, the House of Kadash. Step. Que legal. Foi, valeu a pena trazer o Shale. Know my name. Is it you that forged me then? Is it you that gave me my name? Have you forgotten then? It has been so long. I made you into the golem you are now, Shale. But before that you were a dwarf, just as I was. Você era um anão? Warrior to serve King Valdir. Era uma mulher? And the only woman to volunteer. The only woman? A dwarf? I laid you on the anvil of the void, here in this very room. Put you into the form you now possess. The anvil of the void. That is what we seek. Olha isso. If you seek the anvil, then you must care about my story, or be doomed to relive it. Você criou a bigorna, suponho. So I made many things in my time. I rose to fame and earned my status based on a single item. The anvil of the void. It allowed me to forge a man of steel or stone, as flexible and clever as any soldier. As an army, they were invincible, but I told no one the cost. No mere smith, however skilled, has the power to create life. To make my golems live, I had to take their lives from elsewhere. Um atalho terrível, valeu a pena? So said my king. I had only intended to use volunteers, but he was not satisfied, and soon a river of blood flowed out of this place. Finally, it was too much. I refused, and so Valtor had me put on the anvil next. E então você isolou, os Amar poderia usá-lo. I entombed myself here to find a way to destroy the anvil. It must not be used again. No! The anvil is mine. No one will take it from me. Shale,
You fought to destroy the anvil once. Do not allow it to fall into unthinking hands again. You speak of things I do not remember. You say we fought. Did you use our control rods to command us to do so? I destroyed the rods. Perhaps my apprentices eventually learned to replace the rods. I do not know. But if so, then all they need is the anvil to make all the slaves they need. You, please, help me destroy the anvil. Do not let it enslave more souls than it already has. Você era um modelo. Eu ajudarei se você apoiar um novo rei. Eu preciso disso para negociar com Branca. Eu não farei golems. Por que eu deveria deixar o seu sentimento de culpa me incomodar? Eu preciso disso para negociar com Branca. Eu não farei golems. As long as the anvil exists, it may be used to create slaves. And it will be used. Why seek a more difficult path when another, easier path is available? Help me destroy it. Será um modelo. Eu acho que você, de todas as pessoas, saberia o risco. Acho que você, de todas as pessoas, saberia o risco. So it fights with Carradine? Good. That seems right. Have you no desire to discover this anvil's potential? It is a marvel, a tool of creation. You could rival the Maker himself with this instrument. If you destroy the anvil, I swear you will regret it. E você gostaria de se tornar um golem? Então eu acho que eu me arrependerei disso. Persuasiva como sempre, nossa causa é muito importante para ser perdido. Não, I cannot allow you to do this. To me, golems! Defend the anvil, whatever the cost! I cannot be party to this. Carradine, I am yours to command. O Shale saiu do meu comando, cara. Então, caras, eu voltei um pouco aqui. Don't listen. He's been trapped here for 1,000 years, stewing in his own madness. Help me claim the anvil, and you will have an army like you've never seen. Branca, you mad bleeding nugtail. Does this thing mean so much to you that you can't even see what you've lost to get it? Look around. Is this what our empire should look like? A crumbling tunnel filled with darkspawn spume? The anvil will let us take back our glory. Então, eu voltei, caras, e... Porque vocês viram o que aconteceu. O Shale, ele saiu do meu lado e foi pro lado do Carradine. Eu acho que o do Carradine é o mais certo, né? Então eu vou tomar essa... A Bigorna escraviza a alma Azusa. Ela tem que ser destruída. Então ele luta com Carradine? Good. That seems right. Have you no desire to discover this anvil's potential? It is a marvel, a tool of creation. Nossa. You could rival the Maker himself with this instrument. If you destroy the anvil, I swear you will regret it. Você gostaria de se tornar um golem? You would not dare. Você não ousaria? Eu não ousaria se eu me importasse apenas com poder. I would rather not find out. Fine. Destroy it if it pleases you. Thank you, stranger. Viu? Your compassion shames me. Bah! You're not the only master smith here, Carradine. Golems, obey me! Attack! A control rod? But, my friend, you must help me. I cannot stop her alone. Caramba, mas deu muito ruim, hein? Morrer desaprova um pouquinho, o Ogryn desaprova um pouquinho, mas não sai da equipe, então isso não é tão ruim. A Branca tá ali, tem um monte de golem, vambora. Vamos pegar um lado só, sai daí. Aí, agora vem aqui. Aqui, golem de pedra, vambora. Vamos nessa galera aí. Eles estão se quebrando lá? Vamos lá. Detonar esses golem aí. Primeiro. É aqui, seu filho da mãe. Onde é que tu tá indo? Aí, detonou primeiro. Vamos aqui nesse aqui. O cara ele tá. Aí, foi mais um. Vamos nesses daqui. A batalha contra o Carradine é mais difícil, mas eu achei mais certo, cara. Vocês viram o que aconteceu. O Shale sai da minha equipe, cara. Porque eu acredito que seja o mais certo mesmo é destruir essa Anvil. E o Ogryn ele não fica contra mim, né? Porque ele também entende que isso é uma loucura.
Então é o caminho certo a se seguir, caras. Isso. Aí. Tá bom, vai dar bom. Detona essa, esse pedregulho aqui, vai. Aí. Agora vamos acabar com a Branca. A Branca tá loucona. Vamos detonar ela. Pega as costas dela aqui, ó. Aqui, ó. Ah, ela tá ferrada. Aqui, ó. Ela é uma guerreira. Tá muito ferrada, hein? Tá muito ferrada, hein, Branca? Cura. Ele sai. Caiu. Ela é fraca, né? Ela é bem forte. Bora. Aí. Certo. Continuemos. Não vai aguentar muito tempo, né? Tá usando ali a parada. Olha lá que filha da mãe é. Que habilidade doida é essa que ela tá usando, cara? Quase matei o Aiden ali. Se dividiu em um monte, cara. Usa os Lyrium antes dela. Bora. Só usa os... Deixa nenhum veio de... Pra ela. Quero ver ela se recuperar agora. É meu. Isso é meu, não é teu não. Tentando pegar ali o Zezira, que pilantra. Vamos lá, vamos. Vou contigo, Branca. Nossa, Ogren, desculpa, Ogren. Desculpa aí, Ogren. Mas ela pediu. Ela tava doida, Ogren. Desculpa aí, Ogren. Ogren não deve ter gostado muito do que a gente fez agora, mas fazer o que, Ogren? Ela tava louca, pô. Sua mulher aí. Escudo de Branca. Vanguarda. Pega tudo, não deixa nada. Pirâmide de Guardião, coração de ferreiro. Joga fora o que não presta aí. Muita coisa, é muita porcaria que eu levo, né, cara? Deixa eu ver uma coisa velha aqui, coisa ruim. Tira essas coisas aqui, vanguarda, certo. Good old Branca. She's a bit abrasive, isn't she? Guess I forgot that part about her screeching in my ear every sodding day. Oh well. We'll help her get the anvil, and then she'll come home, and everything will be better. It has begun. Eu não sei se ele tá entendendo muito bem o que aconteceu aqui, né? Mas tudo bem, né? Eu não sei se ele conseguiu entender o que aconteceu aqui. Cara, tem muito dinheiro aqui, cara. O jogo tá até dando uma bugadinha aqui. Engorna do vazio. Tem muita coisa aqui. Revestimento de choque, runa de artífice, diamante. Caramba, é muito item, cara. Vou quebrar essas porcaria aqui, ó. Caramba, é muito item. Tá lá a bigorna. Pedir o registro dos golems. Vamos pegando tudo aqui. No... Peçonha, não quero.
Aqui. Very well. Você vê uma grande tabuleta de pedra lascada pelo tempo com várias runas anãs entalhadas em sua superfície. Examine melhor. A escrita está em anão e parece ser uma longa lista de nomes, cada um com o selo de sua casa marcado ao lado. Você reconhece alguns nomes. No fim da lista estão palavras honramos àqueles que fizeram esse sacrifício, que seus nomes sejam lembrados. Os relevos ainda estão fundos, o bastante para que uma restituição possa ser feita, permitindo que a informação seja levada para outro lugar. Ogryn, o que é isso? Você sabe dizer? Names. Long list of dwarves. Hold on. We honor who have made this sacrifice. Let their names be remembered. Fart me a lullaby. It's a memorial of all the dwarves who became golems. Has to be. If there were some way of getting this back to the Shaper at Norzmar, I bet they'd brown their trousers and pay good gold for it. Probably both. Chiro, você conhece isso de algum modo? No. Perhaps it thinks I should. It may have something to do with Carradine's words. If there is some way to make a copy of these runes, I am willing to study them. Perhaps there is something to be gleaned from them, I know not. Fazer uma cópia. Beleza. É, não dá pra deixar isso aí pra trás, não. Vê o caridinho aqui, ele fala. Another life lost because of my invention. I wish no mention of it had made it into history. Yeah, you ain't kidding. Stupid woman. Always knew the anvil would kill her. Ah, não foi tão ruim. How is it that the woman was not able to disable me as she did you, Carradine? I do not know. Have you been altered? I once had a pathetic little mage of a master. He did something to me, experimented on me, and then I killed him, and it rendered me paralyzed. Perhaps he was bringing forth old memories, and caused you to remember the time when you fought at my side. The paralysis you speak of always resulted when the master perished. As for your free will, you were always a strong woman, Shell. I am pleased to see you remain such. I don't know what to say. Thank you. Oh, do not thank me. All of this... This is my doing, my legacy. But at least it ends here. I thank you for standing with me, stranger. The anvil waits there for you to shatter it. Yes, excellent idea. Just destroy it now, after all this. Is there any boon I can grant you for your aid? A final favor before I am freed from my burden? Ogryn, você perdeu o branco por isso. O que você quer? Eu preciso do apoio de um modelo para decidir uma eleição. Eu agradeceria por qualquer coisa que a tua habilidade puder somar à minha causa. Será que você criaria outro golem? Ogryn, você perdeu branca. O que você quer? Yeah. I don't suppose you can bring Branka back. Maybe make her a golem like you. I would not do such a thing to her, even if I could. Somehow I didn't think so. Well, and I don't want anything that would remind me of this. Best it's just done. There is still the matter of the election. I mean, we still need a paragon to get the assembly support, right? For the aid you've given me, I shall put hammer to steel one last time and give you a crown for the king of your choice. Olha só. Ele ainda usou a forja ainda. Olha isso. Nossa. Tá aí a thumb, hein? Lived far beyond my time. I have no plan.
É uma pena a Bigorna não poder ser recuperada. Eu vou destruir a Bigorna com... Como é que ele vai destruir? Vai empurrar ela? Eita! You have my eternal thanks, stranger. A trust in all Tunsha. May you always find your way in the dark. Só faltou ele fazer assim, né? Com a mão na lava. É isso, caras. O Ogryn aprovou depois de tudo. A gente fez o certo, caras. A gente fez o certíssimo aqui. A gente não poderia ter escolhido uma opção melhor. Então eu também espero que vocês tenham curtido. O que vocês acharam? Escolhi a coisa certa? Eu acho que sim, cara, porque a Branca tava doidona, caras. Então, eu vou ficando por aqui, eu espero que vocês tenham curtido. Se curtiu aí, deixa seu gostinho pra apoiar, se inscreva, ative o sininho. E nos vemos então no próximo episódio de Dragon Age Origins. Falou!